O Araguaia faz a pessoa mudar de profissão. Fred vai mudar de profissão? Não, claro que não, né? O pessoal falou que o Fred ia estar lá trabalhando de DJ, aquela coisa toda. Não, ele está com uma DJ, né? E vai mostrar o que, é que vai rolar pra gente, né, Fred? Exatamente, Luares. Eu tava até... Vamos baixar aqui, minha filha, que eu vou te dizer o que, que eu vou fazer. Senta aí, senta aí. É porque hoje, Luares, eu tava fazendo a mesa pra ela aqui quando você me chamou. Você nem deu tempo de eu fazer a mesa. Pra nós fazer aqui, porque como a gente não tem a mesa aqui física, a gente vai fazer a nossa mesa aqui. E o seguinte, apresente-se pra galera. E aí, gente, eu sou a Anne DJ. Anne DJ pra vocês, hein? Hoje tem um showzaço aqui pra vocês. Agora, quem vem pra um show como esse de DJ? Ah, é você que vai tocar hoje aqui? É isso mesmo, palcão principal. Então é você que não vai deixar eu dormir no hotel hoje. É, sou eu mesma. Ô, Luares, o seguinte... Vai aqui, uai, com a gente, vai não? Não, eu vou vir mesmo. E se encher meu saco, eu vou desligar a tomada, hein? Vou desligar a tomada. Ô, Luares, hoje tem programação especial aqui na Praça Principal. Seguramos, ela acabou de chegar aqui em Aruanã, nem foi pro hotel ainda, gentilmente nos atendendo aqui para falar desse evento. Começa que horas o show e vai até que horas? Ah, aliás, hora para terminar não tem, né? Não tem, mas a partir das 7h30 eu tô esperando todo mundo aqui, viu? Na Praça Principal da cidade, pra gente fazer um som massa. Pode chamar a família, que vai ser um som bem legal para toda a família curtir comigo. Agora me conta uma coisa, o trabalho de DJ, como é que você faz para escolher as músicas? Porque a gente percebe que tem uma mistura muito grande de todos os ritmos. Você sabia que o Luares, quando era criança, foi DJ? Sério? Foi. Não sabia não, Luares. Por isso que ele não deu certo, aí foi fazer jornalismo. Porque ele tentou ser DJ, mas não toca nada. Nem fritar ovo direito ele sabe. Então assim, me explica dessa coisa da Bora música, da mistura. Vamos junto, Luares. Bora fazer amanhã, nós dois? O que você acha? Vamos fazer um desafio pra ele, Bora. Então? Ô, Luares, amanhã ela vai estar aqui. Você tem um show amanhã aqui, né, particular? Amanhã também. Estamos aqui. Hoje, no palco principal, amanhã também. E amanhã com vocês aqui na Record. Amanhã, então, eu quero testar o talento de DJ do Luares para saber se ele ainda lembra. O que você acha? Bora, bora, bora.